Fala galera, tudo bem com vocês? Quem fala é o Gapmaster e bom, hoje nós estamos aqui para fazer um desafio com dois participantes. Falem aí. E aí, galera, tudo bem com vocês? Quem tá falando é o Mano Kings. Opa, e aí galera, eu sou o Mister Oi. Espero que vocês sabem quem sou eu. O canal dos dois vai estar aí na descrição. A gente vai ter que basicamente, como está aí no título, ganhar de 10 bots no Pig. Vai ser Mano, vai difícil? ser impossível, velho. Vai ser Fácil, eu já ganhei nem de difícil, mais é bot, eu já impossível. ganhei de mais bot. Isso daí tem que ser mamão com Não, açúcar. é 11 bots, velho, contando com eu. Nossa senhora. Então pode pôr 12. É verdade. Ok. Starting game, deixa eu aumentar aqui o volume. Tá. Verdade, né? Já que esse jogo é desatualizado, as cutscenes vai ser desatualizada também. É. É. Ah, e também que não funciona os bugs de ping aqui. Só no ping normal. Stonks. Funciona da Nossa, se janela. funcionasse. Não, funciona não. Aí ia ser OP, realmente. Aí é 2 minutinhos e zerava. Meu Deus, ok, Bora. começamos. Try hard. Ó, a gente tem 20 segundos. Chave verde, já A gente tem 20 segundos A pra gerar chave um mapa. verde, Será que a tá. gente não consegue? Oi? Achei a madeira. Deus, corre. Cuidado. Passei. Meu Deus, vai começar. Corre. Eu preciso ir lá em cima. Eu vou abrir Fazer essa porta. estratégia, velho. Um Precaução. traz pig e o outro vai fazendo. Tipo, estou abrindo todas as Eu vou lá portas pra gente embaixo, eu não vou lá ficar preso. embaixo. Eu vou atrair os pig lá pra baixo. Ai, meu Deus do céu! Ai, meu Deus do Boa. céu! Nu! É muito pig, socorro! Eu vou Meu deixar você trollar lá Deus. embaixo, velho. Bora ficar aqui em cima, Gavi. Mano, Deixa cadê? eu Olha lá. ali esse big. Ó, qualquer Meu coisa vocês vêm Deus. aqui embaixo é o melhor lugar Eles pra estão vindo spawnar. atrás da Eles gente. estão vindo. Nossa, sai daqui. Cuidado. Meu. Aí, desci. Bora, Vamos bora. lá. Aqui embaixo é o melhor lugar. Ah, tá. Talvez não. Ah, Certeza. tá. Oi, Peraí, bom vocês dia. trouxeram ele junto com vocês? Estão tudo Meu vindo aqui, Deus, velho. eles estão vindo. Eles estão Eita, vindo, King. rapaz. Vamos. Já era. Sai daí. Ai, que droga. Eu vou lá embaixo, eu vou lá Eu embaixo. quase morri. Meu Deus. Corre. Peraí, o que Aqui, você ia fazer com achei. uma arma Achei, aqui, velho? Não achei. Pig, não vem, não vem. Hã? Ah, só fica na tubulação que elas não matam, velho. Stonks. Abri, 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 Jesus amado. Oh, Ai, ai! Cuidado, cuidado King! aí. Meu Deus, velho, o King atraiu o pig pra mim, mano. Ó, tem duas pig aqui. Nossa, já era, eu tô encurralado. King, vem Eu aqui vou naquela sala. encurralado. Eu morri de altura, sendo que eu nem caí, velho. Meu Nossa, Deus. e eu fui encurralado, tipo, aqui embaixo, eu tô dentro da tubulação. Se eu for pra lá, tem um pig lá. Se eu for pra lá, tem dois pig ali. Tô vendo. Meu Deus do céu. Que Já era, isso? Gabriel Mar. Eu dei É de com você. cara. Deixa eu ver o Gavi. Ó, banheiro que não tem vaso sanitário, velho. Banheiro que Ai, não meu tem vaso. Deus. Nossa, levei um Já jump era. scare aqui daqueles. Já era. Já era, Já era, galerinha. Gavi Master. Já era. Já era. Já era, ó. Tem dois pig ali, ó. Se eu for... Ih, já era. Agora já era pra mim. Hip Gavi Master, mano. Ah, não, Já era. pera, tu ainda tá na partida? Eu não entendi. Tô lá, tô vivão, ó. Corre, Aqui é Mister. estratégia. Ih, já era, ó. Meu Deus. Vixe. Calma. Meu Deus! Meu Deus! Olha a gangue vindo. Meu Meu Deus! Deus. Pro player! Meu Ai, já Deus. era! Quase. Não dá, não dá. Meu Deus do céu. Ok. É muito difícil. Elas te pegam de tudo qualquer lado. Você vai. Seguinte, a gente É. vai em qual mapa agora? Galeria. No galeria é Isso aí. impossível. Se o capítulo 1 já é desse jeito. Ó, a gente precisa de É um mapa verdade. grande. Um É, mapa né, a grande. galeria. Tá, vamos mapa grande. Não, a floresta? A Floresta acho que vai cidade é ser bem grande, legal. mano. A cidade, você é louco, vai ser A cidade, impossível. vamos na cidade, vamos na A cidade. cidade vai ser impossível. Vai Mano, ser da hora, vai ser a da hora. floresta é maior capítulo, velho. Maior mapa. A floresta é. Eu acho que a floresta vai ser mais fácil, que tem vários. Não sei. Vamos na cidade? Qual capítulo? Ah, tanto Cidade? faz, Vamos né? na Ah, nem vou cidade, se a gente voltar. morrer muito rápido na cidade, a gente vai. O ruim é que aqui não tem capítulo 12. Eu queria muito ver como é que seria 10 bots no capítulo Mano, 12. eu acho que o Nossa, ia dono ser não. completamente impossível. Tipo, ele não coloca porque ele quer deixar o Distorted mesmo pra galera jogar e tal. Tipo, quem tem saudades. É verdade. Rip Mas ele Distorted. podia. Sei. Ah, não sei. Pô, dá pra ir Distorted depois, né, velho? O É. É. Distorted já vai ser igual o capítulo 1. Não vai Só ter que muito como. umas 57 bilhões de vezes mais difícil. É, que tem mais Verdade. coisa. Aqui, Bem vamos que lá. ele podia fazer mais capítulo igual o Distorted Memory. Ia ser da hora. Mas vai ter. É. Eita, King tá cheio dos spoilers já. Ixi. Mano, Ninguém tá dando spoiler aí. Tu me contou no meu privado, velho. Isso. Aí, Às 3 horas da cadê o manhã. essa? Ok. Quem tá vendo o vídeo vai saber disso, hein? É, rapaz. Então deixa o seu like. Ok. Ô, ainda tem um easter Seguinte. egg da Mr. P ali? Ou não? Sei Deve lá. ter. Que doido. Meu Deus, obrigado por fechar a Isso, porta na fecha a minha porta no cara, cara aí. King. A gente tem Boa. 20 segundos pra escapar Se aqui. fica pra. 20 segundos.
Bora, bora. Dá tempo, mano. Faz assim. Eu vou aqui, dar. Mano, o que acontece se eu der capim pra Aziz? Ela vai matar qual dos bots? É verdade. Eu vou lá dar capim pra ela. É meio inútil dar capim pra ela. É. Coitado azarado que vai morrer pra Aziz, mano. Né? Eu dei capim pra ela, ela comeu e... Nossa, ela nem foi atrás do pig. Parabéns. Aí foi, ela tá indo, ela tá indo. Peraí, onde é que é o negócio laranja, King? Ah, ela no outro prédio. Ó, a Aziz tá seguindo os pig já, ela vai catar os pig ali. Meu corre. Deus. Corre, corre, corre. Tem a vovó pig. Não, mas essa daí é só a vovó pig. Tem 2 bots nesse mapa, então praticamente a gente tá com 11 bots. Ah, é verdade? Ah, mas... Olha lá. Nossa senhora, tá tudo chegando aqui. Corre, Gavi Master, corre. Meu corre. Deus. Corre, mistério. Meu Deus. Já era. Mistério. Já era, já tá chegando. Desaparece, King. Corre. Desaparece daqui, King. Não. Nossa, verdade. Bora voltar. Aqui, TNT. Ai, meu Deus do céu. Me encurralaram, King. Cuidado, nossa. Se você for na outra porta, tem mais. Já era, vou ter que subir. Atrai pro Gavi Master, velho. Ai, meu Deus. Deus. Tá ali. Caraca, eles tinham bugado. Eles tinham bugado. Eu consegui sair, meu Deus. Falou. Nossa senhora, é muito bot, velho. Mistério, o que tu tá fazendo? Eu tô tentando sobreviver, e eu sei. O que o Mistério tá fazendo é um mistério, velho. É um mistério. Vai lá, vocês distrai vão eles, distrai eles. Não tem como distrair 10 bots. Distrai. Isso, distrai eles. Nossa, quem ia me roubar aqui. É só andar agachado, eu acho. Não, que testa aí, vamos ver. Ah, não, velho. Testa aí, vamos ver aqui. Ah, mas pera, a gente não tem madeira. Ah, que jossa. Não, relaxa, você tem testa. Ó, o negócio azul pra abrir o negócio... O cartão azul, né? O pônei ali podia ajudar a gente, a Zizi. É verdade. Tudo preguiçoso. Que a comida é aí pra em troca de ajuda, mano. Já percebeu, mano, que o Pig é tipo... O Pig, o bicho infectado, só vai atrás da gente. Não vai atrás da Zizi, do pônei. É do timinho, velho. Sou um anti-egoísta. Ai, meu Deus. Quase morri. Meu Deus. Já abri a chave vermelha, tá? Vai, vai. Ó, gente, estratégia. Ai, meu Deus do céu. A vovó Pig me pegou de frente. Ai, meu Deus. Já era. Calma. Mano, eu tô com um bonde do Tigrão aqui. Cadê o Gavi, velho? Já morreu. Só pra falar um negócio, um dos bots, eu acho que ele subiu pro prédio, tá? Meu Deus. Madeira. Meu Deus do céu. Ó, chave de fenda sozinho em um lugar, né? Acho que é, não sei. King, o que tá fazendo aqui? Nossa senhora. Jorge do Gigi. Bom, King, você é doido? Não passa por essas... Ih! Tinha um bonde do Tigão me seguindo, agora só tem um. Meu Deus, gente, os dois... Ai, tá, esquece. Tá tudo com o Gavi. Ai, meu Deus, King! Nossa, fui encurralado. Já era, game over. Agora é game over. Nossa, ainda bem que não tem barreira invisível aqui. Senão eu estaria morto, mano. Tá, agora eu tenho que voltar lá pra baixo porque eu tenho que fazer um negócio. Relaxa, recuperei o bonde do Tigrão aqui de novo. Ó, King. Ô, Gavi, dá pra aprender eles aqui, velho. Fazer uma estratégia. Sim. Sim. Ah, é verdade. Ah, mas o problema é, se a gente prender eles lá, como é que a gente vai pra aí? É, verdade. King, olha só, o teu novo trabalho vai ficar aqui desviando desse daqui, ok? Menos um bot pra eu ter que cuidar. Relaxa, é de 5 aqui. Verdade, né? Se eu tô cuidando de só um 5 aqui ou um 3, não sei. Cadê os outros? Cadê os outros? Né, mano? Ah, meu Deus. Sai. Sai daí, Tim. Sai daí, Gavi Master. Mistério. Deus, cuidado. Corre, relaxa, eu tô cuidando. Eu já cuidei desses caras aí. Mano, o Mistério morreu porque ele tem um Dominus. Não. Sei. Ô, não, se eu sair daqui, eles não conseguem vir atrás de mim. Droga, assim, cuidado, eu ia morrer. Cuidado. Vai, Gavi. Passa longe que eu distraio. Cadê eles? Em algum lugar. Inclusive, é um lugar não tão legal. Ai, meu Deus do céu. Mistério. Ó, agora a gente só precisa de um negócio. Mano, eu tô tendo uma visão aérea e eu não tô vendo nada até agora, véi. De avião? Então tu não tá tendo visão nenhuma. Aí, pronto, Gavi. Consegui bloquear eles aqui. Vou distrair neles. As pig estão tudo mortas, véi, se duvidar. Meu então, Deus. Né? Cadê o resto? Por que que só tem uns 3, 4 comigo? Vou procurar, mano. Não procura não. Deixa não procura lá, não, King. Nem inventa. Deixa eu ficar tudo lá dentro daquele prédio, outro lá. Tá dentro do prédio ali, ó, cada um num quarto ali dormindo. Aquele prédio meio bugado. Meu Deus do céu, amado. Ah, obrigado. Ok. Ué, você não morreu? Eu não tinha morrido. Mas agora eu morri por causa que tu não cuidou do bot. Ué? Mas onde é que tava? Onde é que tava? Cadê? Não, ó, Mister é desse prédio que tava. Lá em cima, na última porta. Mano, engraçado. Tinha 10 bots no final, sobrou só 2, mano. Tinha um bot. É, então. Beleza. Vixe, Maria, trocaram os negócios de lugar. Que beautiful. Ai, meu Deus. Aí, ó, a chave amarela. Abre o cofre.
Se é que o cofre já não tá aberto. É, onde é que tá o cofre, tá ligado? Esse, se não me engano, é no andar de baixo. O problema vou chegar é essa música andar assim, de né? baixo. Ah, nossa, parabéns. Ai, meu Deus, já era. Dos pig. Tá, beleza, tá abrindo o cofre aqui. Abre aí. Eu dei um pulo na cabeça da pig. Pega uma cenoura. Bora, aqui. Parabéns. Boa. Você fez uma ótima conquista. Cadê os bichos aqui? Ih, só falta o código. Só falta o código. Vai lá naquele lugar da bomba. Da bomba? Ixi, é, vai lá. Um bote aqui, velho. Lá naquela bomba, se não me engano, é onde eu peguei o extintor pela primeira vez. Meu Deus! Tá tudo os piques comigo, velho. Tá tudo aí. Meu agora Deus. Que eu vi ele. Meu Deus! Que um extintor só no negócio ali. Credo. Nossa! Acho que eu vou dar capim. Pula a cabeça, pique! Ai, não. Meu Deus! Mistério, não. Cuidado. Morri. Você viu? Ai, meu Deus do céu. Sério? Onde é que tá o código? Eu preciso do código, eu não sei cadê o código. Mas tu precisa pegar o extintor ali. Extintor e usar lá em cima. Nossa, eu porque vou ter que... é lá em cima o código, nossa, né? Nossa, eu vou pôr a pig aqui. Ai, meu Deus. Cuidado que vai vir um 5 na tua cara aí. Mister e Nossa Junior. Vamos, galera. As previsões de King deram errado. Ah. Agora tá dando certo. Vocês acham que eu consigo? É, vocês acham que eu consigo? Relaxa. Vai lá, Mistério. A gente já confia em ti. Deve ter rapaz. Uns 50 pig lá em cima, mas vamos lá. Tem só um. Vixe, cacá. Só um dos 50 aí. Só pular na cabeça dela, mano. Que você vê. Igual eu fiz e morri. Mas ela morreu. Vou pular, mano. Vixe. Vou esperar. Vixe, Maria. Vai vir na tua cara. Não vai vir, não. Que isso? Vai lá, tu consegue. Vai, bora. Isso, demais! Dá um desafio! Capítulo 9, o mais difícil de todos. Eu aqui. Eu também tô aqui, ó. Caraca, olha que eu só fiquei despistando os pig, hein? Mais ou menos. Né, rapaz? Nossa, deixa eu dar mas, bom, cara. Gente, esse foi o vídeo. Já tá com 12 minutos. Nossa senhora, viu? Parece que passou voando, velho. Né? Mas ok, o canal do King e o do Mistério vão estar aí na descrição. O link do jogo também vai estar aí na descrição, ok? Muita gente me perguntou, como é que faz isso, não sei o que, as pigas, sei lá o que. O jogo vai estar aí na descrição. Falou, galera. Fui! Falou!